Vamos espalhar a brasa, pessoal! Vamos! Então ataca, sanfoneiro Guido! Está no ar, Espalha Brasa, o programa que valoriza o melhor do forró. Que o Espalha Brasa hoje está maravilhoso. Começando ao vivo aqui, mais um Espalha Brasa. Quem fala com vocês aqui é o Zé Geraldo, diretamente para São Carlos, através da UFSCar, diretamente para Taperuá, no estado da Paraíba, pela Taperuá FM, e aí para todo mundo, para todo o planeta, através da Web Rádio Mano Velho e Mano Novo. E hoje aqui estou com um convidado muito especial. Convidados é um trio maravilhoso, Trio Marrom. Fala aí, Curisco! É claro, Zé, já tô pertinho já aqui pra falar tudo à sua disposição e tô à vontade. Opa, Curisco, quanto tempo aí que tem o Trio Marrom? 33 anos. 33 anos, a idade de Cristo? É. Eita danada. É, já tá finalizando 33. Muito forró, né, Cur? Muito. E hoje você tá aqui com o Barbosa, que é o trio, e com o Zé Luiz. Essa galera tá desde o começo do Trio Marrom, Curisco? O Trio Marrom teve uma mudança de um vocalista, mas Zé Luiz é o vocalista hoje e ele já tá com mais de 20 anos. Quem é o cabra que cantava antes do Zé Luiz? Era Lucas. Lucas, Geraldo Lucas? Geraldo Lucas. Opa, hoje tá no Trio Sabiá. É, ele se meteu a besta a seguir a carreira só com as pernas dele, mas ele teve que vir embora pro Trio Sabiá. E daí, antes disso é Trio Natal, né? Foi, passou pro Natal, passou pro Rio Grande do Norte e tudo. Veio pro Sabiá. E você nasceu em Ipirá? Na Bahia, sertão baiano. E lá em Ipirá, que só o que dá é tocador de oito baixos. Você não tocou oito baixos não, Curisco? Você não foi pra tocar oito baixos? Eu não fui, eu não toquei oito baixos não, mas comi carne de bode que só a molesta lá, que é o que tem. É, né? É, agora oito baixos tem de primeira, tem primo que de oito baixos, que toca muito oito baixos, rapaz. E quando começou esse negócio com a zabumba, com o triângulo? Fala aí, Curisco. Rapaz, uma história muito grande, Zé, a gente vai ficar o programa todinho, mas vou resumir, viu? A zabumba foi assim, eu comecei lá em Ipirá com pandeiro. Feito de lata de doce, não? Não, é. Lata de doce, com pandeiro, um reco-reco, furei uma lata de óleo, travessei um pau no meio, um arame, e bati com outro, chaco. Ali era o reco-reco. E o zabumba, eu vim embora pra São Paulo trazendo, buscando a zabumba, cheguei aqui, encontrei o Trio Estrela do Norte, meu primo. Foi o que falou, vai tocar a zabumba. Estrela do Norte, quem era o seu primo? Era Silvestre. Silvestre. É. Quem era o Estrela do Norte? Era formado por quem? Era o Rouxinol? Não. Não, foi com o Rouxinol, também passou. E depois firmou mesmo com o Sérgio do Acordeão de lá, Juazeiro da Bahia. Depois veio Raimundinho do Acordeão de Juazeiro da Bahia também. Sanharó do Acordeão. E daí foi onde tudo ele faleceu e ninguém quis seguir mais o trio. O sobrinho dele, Raimundo, tá lá de Ipirá comendo bode e de vez em quando aparece com forró. Trio Estrela do Norte. Ele e toca também? Toca. O Silvestre tocava sanfona? Tocava triângulo e cantava. Tocava triângulo e cantava. Cantava, e o sanfoneiro era quem nessa época? No falecimento dele era Senharó. Ah, Senharó. Senharó, que é um grande sanfoneiro lá do Ceará.
E o Sanharó é hoje tá por aí ainda. Tá por aí, rapaz, mas parece que ele não desapareceu. Foi pra Minas, né? Tá lá em Minas comendo queijo. Não quer mais saber do forró. É, ele disse que foi uma besteirinha dele por lá mesmo. Ainda mas bem, não quer rodar, não. Ainda bem que tem o Trio Marrom aqui fazendo forró. É, claro, eu sou besta, eu vou deixa ficar fazer, aqui antes morrer. De mais nada, deixa eu fazer só uma pergunta pro Zé Luiz, beleza? Opa, beleza. Você é de Solânia, né, Zé? Solânia, Paraíba. E você começou com o instrumental aí, é do Noca do Acordeon? Olha, eu comecei fazendo... Esse forró que você cantou aqui? É Noca do Acordeon. Certo. E a gente tocou muito forró de oito baixos, tá vendo? No tempo de forró de latada, sentado num banco e tocando um pandeiro e um triângulo e uma sanfona. Lá no Brejo Paraibano, lá em Solânia? Isso! Eita, danada! Mas tinha parentes assim que tu já tocava, Zé? Não, na minha família só eu mesmo que... Todo mundo era normal, só você que não. Só eu que não sou normal. Com esse negócio de tocar sanfona. Então mostra mais um aí pra galera. Façam o que vocês quiserem aqui. Pode ser música autoral. Enfim, a gente vai intercalando aí música conhecida, desconhecida. Bom, o show é de vocês. É, vamos embora. Ele vai cantar um autoral porque ele disse que e fez uma lá querendo botar pra terra dele. E de quem é essa música? É sua mesmo? Essa é do trio mesmo. Nós vamos tocar A Poeira Voa. E a composição é sua? Não, não é composição minha, não. De quem fez essa música? A composição é de Anastácio Nunes. Anastácio Nunes. É. Anastácio ele é Anastácio do Rojão, não? É. É o próprio? É o próprio. Vamos embora. A poeira voa? Exatamente. A poeira voa aqui com o trio marrom. O Espalha Brasa. Simbora! No meu Nordeste a poeira voa, a poeira voa, a poeira voa. No meu Nordeste a poeira voa, a poeira voa, a poeira voa. Mas o forró no meu Nordeste a poeira voa, a poeira voa, a poeira voa. No meu Nordeste a poeira voa, a poeira voa, a poeira voa. O sanfoneiro enfeitando a chineleira, cavaleira, peça negra no cangote e no cheiro. Tô vendo aí como tá boa a brincadeira, todo mundo tá ficando meladinho de poeira. Poeira, tô melado de poeira. Poeira, tô melado de poeira. Poeira, tô melado de poeira. É assim no meu Nordeste a brincadeira. Poeira, tô melado de poeira. Poeira, tô melado de poeira. Poeira, tô melado de poeira. É assim no meu Nordeste a brincadeira. Opa, Trio Marrom, hoje aqui no Espalha Brasa. Você pode ligar aqui no Espalha Brasa e participar, pedir sua música, dar sua sugestão através do WhatsApp 11 987 80 2040. Hoje com a participação aqui ao vivo no estúdio com o Trio Marrom, Curisco, Zé Luiz e Barbosa. Fala aí, Barbosa. Ô, Zé Geraldo, é um prazer estar aqui no seu programa. Fico muito feliz aqui em São Paulo de volta e vim tocar no seu programa. E você estava onde, Barbosa? Em Brasília. Você estava morando em Brasília? É. Mas morou aqui um bom tempo antes, né? Muito. Cheguei aqui em São Paulo em 78. Aí passei 2 anos em Brasília só. E você estava falando aqui em off que você é um pernambucano que se considera baiano. Como é que é essa história, cara? É assim, Zé. Eu nasci em Guaraci, uma cidade do interior de Pernambuco. Mas com 13 anos eu fui para Sobradinho, município de Juazeiro da Bahia, a hidrelétrica de São Francisco. Trabalhei lá com meus pais, foram embora para lá. A gente fomos também, sou registrado, naturalmente eu sou baiano. E você faz um tempinho que está no forró também. Dentro de idade de 12 anos. E antes do Trio Marrom, você tocou com quais trios, com quem você tocou? Toquei com uns trios, mas não existe mais, já acabou todo Qual é o nome dessa galera que não existe mais? Acabou o trio ou acabou o cara que era do trio? Acabou, foi o trio. Era Cristalino. Quando eu cheguei em São Paulo, toquei com os Brasileirões. Toninho dos Brasileirões? Brasileirões, foi. Nós veio junto pra cá. Zé do Violão. Zé do Violão e Feitosa, né? Feitosa era Zabumba, né? Aí nós fomos formados os Brasileirões, toquei nos Brasileirões, depois fui para os Alegres do Nordeste. Depois montamos um trio Mangaratiba. Mangaratiba? Acabou, quem era? Você? Era eu, era Zé Bodinho e Fernando, lá de Alagoas também, esse já morreu também. E aí entrei no trio Marrom, não saí mais. E tá um tempinho já no Marrom, né? Vai, já saiu e já voltou, né? Já saiu e já voltou. O bom filho a casa torna, né? Graças a Deus. Barbosa. Claro. O Zé Luiz, você tocou com quem antes, Zé?
Olha, eu toquei muito nas casas de forró. Antigamente era salão de baile. Você era contratado das casas, né? Era. Aí eu ficava tocando ali, ficava intertido, tocava 5 anos numa casa, 2 anos em outra. Aí. E era assim, a tocada no meio de mundo. Quais casas que você tocou? Eu toquei muito no Forró do Careca, na Rua Augusta, toquei no Magistral Dança, toquei nas casas da Lila Gonçalves, quase todas as casas ali. Só não toquei da Lila, só no Chiquito Bacana. Ah, o resto eu toquei nas biroscas todas, até nos bastidores, tudo. Asa Branca, Pedro Sertanejo, você tocou também? Não toquei, não. Quer dizer, alguém tinha que tocar nessas outras casas e uma dessas pessoas era você. É. Pode falar, vai, moça. Eu toquei no Asa Branca, 5 anos, Doutor Zé Lagoa, toquei no Pedro Sertanejo também. Entendeu? Tinha um salão lá em Osasco, chamava Gabriela Danças. Tem o Gabriela Branca, tem no Bola Branca, né, também? Era antes do Bola Branca. Ali perto do Hospital das Freiras, na Avenida dos Autonomistas. E toquei também Globo de Ouro no Rio Pequeno, Palco Brilhante. Tem um risca-faca no Rio Pequeno, é o Globo de Ouro, não? É. Ali o negócio era sério. Oxi. Palco Brilhante no Itapecerica da Serra foi onde Paulo Sérgio passou mal e morreu, foi lá, né? Aonde? Palco Brilhante, no Itapecerica da Serra. Itapecerica da Serra. O cantor Paulo Sérgio passou mal lá e morreu lá. Essa é a última canção, né? Por isso você canta também, Curisso? Eu faço back vocal, mas eu inventei de cantar, mas não dá certo, né? Eu sou todo desentuado. E na época você canta, que música que é que você cantou? Nenhuma se salva, Curisco? Salva, rapaz! Então vamos fazer um aí, o Curisco cantando. Tem um repertório que eu queria cantar, duas músicas, mas tem 22 anos que eu peço pra Zé Luiz deixar. Aí me deixa? Ô Zé, eu vou pedir licença, Zé. Deixa o Curisco cantar hoje, Zé. Mas não foi eu que falei, não. Foi o final do Dominguinho que falou que era desentuado. Então eu acreditei nisso, viu? Né? Você seguiu o que o falou, né? Mas hoje vamos escutar Curisco. Não, hoje não, Zé, que eu não vim legal. Você não veio preparado hoje? Não se preparou. Você tá fugindo, né? Eu vou esperar Zé Luiz ajeitar primeiro. Pra não desentuar. Zé Luiz, vamos relembrar uma daí da época que você tocava lá no Magistral. Vamos pegar uma daquela do fundo do baú, pode ser? Vamos. Simbora. Espalha a brasa. Araripe fizeram forró e a poeira deu um nome, faltou o gás. Era quanto mulher para um cavaleiro, mas o sanfoneiro era ruim demais. À meia-noite o caboclo Paulo sentou com o cavalo e mandou esperar. Todos cagindo o ar, o que é bem do macho, o cedo e o baixo pra gente dançar. Quando o velho Januário chegou, a moçada ficou louca dentro do salão. O bacamarte e um cola na serra, a capoeira foi tão grande que furou o chão. Já não pode, rasgou seu pé de bode e animou seu trão. Puxa o fole, Januário, esse fole é de ouro, é de bom tocador. Quando você rasga esse fole na serra, o forró encerra o dia clareou. Puxa o fole, Januário, esse fole é de ouro, é de bom tocador. Quando você rasga esse fole na serra, o forró encerra o dia clareou. Espalha Brasa hoje, muito especial com Trio Marrom. Quero registrar para vocês aqui que o nosso programa Espalha Brasa tem o apoio cultural do estúdio Revelação do meu mano, do meu parceiro Alexandre. Você que quer gravar CD, vinheta, jingle, vem aqui no estúdio Revelação. O telefone é 11 982861530 ou 31056341. Revelação. Vamos continuar agora com Trio Marrom. Voltando aqui pro Zé Luiz. Você tocou assim, eu acho que um dos maiores trios que já existiu é o Trio Nordestino. Trio Nordestino. Eu acho que você concorda comigo. Na voz do Lindolfo. Exatamente, a voz do saudoso Lindolfo Barbosa, o Lindolfo. Isso. Além do Lindolfo, assim, que outras referências, lógico, falando em Dominguinhos, Gonzagão, que outros artistas que foram, assim, base
para você falar assim, eu quero ser igual a esse cara manda bem, como diz hoje em dia? Oh, a gente toca Luiz Gonzaga, Estrela do Nordeste, Jorge de Altim, esses cantores tudo, a gente, era o repertório da gente fazer no meio do mundo por aí, nas noites de salão de baile. E o sanfoneiro, aquele cara que você se inspirou, que fala assim, esse aí é meu... É meu mestre, digamos mestre assim. Além do Dominguinhos, que era. Dominguinhos, eu acho que para todo sanfoneiro, ele é a referência maior. Era a referência mesmo, Dominguinhos. E da época dos oito baixos, você lembra alguma coisa? Dá pra fazer alguma coisa do oito baixo numa 120 baixo? Dá, ou é muito difícil? Dá sim. Vamos fazer um forró? Vamos. De oito baixo no 120 baixo? Isso, vamos fazer. Pode ser? Pode. Pra gente relembrar, isso é o verdadeiro pé de serra, né, Cunha? Esse é o puro. Esse é o puro? É puro. É purinho? É purinho. E purinho você só escuta aqui no Espalhabrada. Simbora? Simbora. Simbora. Que tá bom, que tá molinga hoje com o Trio Marrom. Curisco, quantos trabalhos que tem o Trio Marrom? Ô Zé, o Trio Marrom, ele vem de uma história de forró LP. Você vem da época do LP, do LP, vinil. O vinil. É, a gente veio do Bolachão, Grandão, já começamos a sofrer dali. Já começamos a sofrer dali, pra chegar no Bolacha Grande, e quando passou pro pequenininho, aí veio mais sofrimento ainda. E até hoje não paramos de sofrer ainda. E nessa época o Zé Luiz já estava, já na época do Bolachão, já estava no trio já? Não, não estava não. Não. Não estava não. Quem é que estava nessa época? Essa época aí já foi o Lucas. O Lucas. E na sanfona era quem? Na sanfona veio o Acriso. Com o Lucas teve o... Não foi o Acriso. Foi o Gilberto Dias. Gilberto Dias. Gilberto tá ainda vivo? Faleceu. Pioiense, bom, que era danado, cantando, tocando, rapaz. Era um artista. Era. Isso você gravou quantos LPs, então? Um LP e três CDs. E três CDs. São quatro trabalhos, então, que tem o Trio Marrom até hoje. Quatro trabalhos, E dá pra relembrar alguma coisa desse primeiro LP? Vocês têm alguma coisa no repertório, não? Tem, mas a gente não trouxe ele hoje, não. Não, só pra saber se toca alguma coisa do primeiro toca, LP. Toca? Toca. Que música que toca? A gente, quando toca do primeiro LP, um arrastapé, que é de Dominguinho, que é de Anastácio e Dominguinho. Que mas Zé Luiz que não decorou ele direitinho ainda. Ainda ele não. Ele não gosta de cantar porque não tá pronto. Ah, tá quase no ponto. Tá quase. Já, né, Zé? É. Tá decorando ainda. É, tá decorando, Pra falar em decorar, Zé, você tem ideia quantas músicas você tem decorada? Rapaz, a gente tem um bocado de música decorada. Não dá pra saber, né, cara? Não sabe, não. Não tem noção, né? Não tem noção. É muita coisa, né? É. Só sei que as principais... Mas assim, por conta da gente mesmo, assim. Vai o negócio, vai fluindo. É, exatamente. Vou fazer outra pergunta melhor pra você. Qual foi a primeira música que você aprendeu a tocar? Primeira música que eu aprendi a tocar... É, cantando. A Fulô da Floresta. Dá pra sair? Dá pra sair, Fulano? Eu nunca disse isso pra só gente. Que é era mesmo, nunca. Rapaz. E era de oito baixos do Labirias. Só que a gente eu aprendi só lá. Só lá. Solando, né? Era, só solando. Mas tu, aquela parte da canta... Não. Eu não fazia. Rapaz, eu tô pegando vocês no contrapé hoje, muito... né? Não, mas tá certo. Agora eu quero fazer outra pergunta. Qual é a música mais recente que você aprendeu? A mais recente? É, que você falou assim, vou aprender. Qual foi? Dá pra ter essa noção?
A sombra, ó, o Barbosa soprou aqui A Sombra do Juazeiro. É, ele botou. De quem essa é essa música? De quem é? Só que essa música não é porque colocou no repertório, é uma música bem antiga. A Sombra do Juazeiro é do Lino Julião. Lino Julião. É. Bora, A Sombra do Juazeiro é o Espalha Brasa, é o programa, e o trio é o Trio Marrom. É claro, vamos lá. Vamos embora? Agora. E o estúdio é a revelação. Já estão pronto. Simbora. Meu bem, vem cá, venha ligeiro, eu vou te esperar na sombra do Juazeiro. Viver sem carinho, eu juro que não dá. Achei um cantinho pra nós conversar. Meu povo do lugar são tão fuxiqueiro, eu vou lhe esperar na sombra do Juazeiro. Meu bem, meu bem. Pode sossegar, que eu chego primeiro. Eu vou lhe esperar na sombra do Juazeiro. Meu bem, vem cá, venha ligeiro. Que eu vou lhe esperar na sombra do Juazeiro. Meu bem, vem cá, venha ligeiro. Eu vou lhe esperar na sombra do Juazeiro. Vamos lá! Que agora foi no. Você não foi no fundo do baú, hein, Zé? Foi, na sombra do Juazeiro. Elino Julião, grande Elino Julião, um cara que eu sou fã, conheço quase toda a obra. É impossível a gente, às vezes, conhecer toda a obra, mas verdade, o Elino, eu gosto muito do trabalho do Elino. Jacinto Silva, que pouca gente. Jacinto Limeira também. Pra meu conterrâneo. Era baiano, né? O Jacinto, baiano, né? Feliz Santana. Ô Curisco, você tocou com o mestre Dominguinhos uma pancada de tempo, né? Um bocado, rapaz, uma cacetada. Quantos anos? 19. 19 anos? E 2 meses. É mesmo, rapaz? Foi. Pra levar o pé da letra mesmo, 19 e 2 meses. E 2 meses. Então aí... foram muitas viagens, muitas apresentações por esse Brasil afora, né? É, rapaz, eu passei por todo o canto desse mundo, desse Brasil, viu, Zé? Você só não foi lá pras Europas, você não foi, né? Lá não fui não, que mesmo se desse pra ir, mandava pra ir não, que ele não ia. Ah, o Dominguinhos, mas ele, em algum momento da vida dele, ele andou de avião, mas recentemente, esse recentemente, eu acho que fazia uns 20 anos que ele não viajava mais. É, né? Mais que de ele chegou 30, aí, né? Ele viajava muito, mas chegou mais de 30 anos que ele parou aí e não quis mais saber dessa história, não. Uhum. E a verdade era muita poeira que comia na estrada. E eu, pra mim, foi um orgulho trabalhar com eles, porque... A besteirinha que Deus tá continuando tá dando pro Trio Marrom levar, tem um pezinho dele no meio, né? E você fazia com o Dominguinhos e paralelo a isso, o Trio Marrom. Exatamente, a virtude de Curisco era o Trio Marrom. Trio Marrom. Mas com ele, sim, eu agradeço muito ter passado por lá. E continua passando, né? Que de vez em quando eu passo da gente tocou no mesmo lugar com o Trio Marrom. É mesmo, né? É verdade. Deixa eu te falar uma coisa. Quando você fala de Dominguinhos, cara que tinha trocentas músicas, né? Mil músicas é força de expressão. Que música vocês tocam aí que lembra muito bem Dominguinhos? Ah, rapaz. A gente canta, o Zé Luiz, sempre ele... Porque o Zé Luiz é assim, Zé. Eu vou explicar bem direitinho. Você sabe que todo tocador, todo cantor, de todas as formas, o que ele canta, o que ele toca, ele sempre ele tem o lado dele inspiratório. E não adianta mudar para o outro lado, que ele vai sofrer e não vai sair dali. Uhum. Dominguinho, o Zé Luiz é um
ele gosta muito. Zé Luiz, que eu falo, é o cantor do Trio Marrom. Sim. Gosta muito, admira muito, artisticamente, é indiscutível. Mas ele canta muito pouca coisa do Dominguinho. Mas ele canta, mas qual canta, que você canta, Zé? Mas ele canta. Que você lembre agora, digamos assim, falando do Dominguinho. Eu tô falando isso porque o Marrom, o Marrom tá muito ligado à história do Dominguinho. E eu acho que... Que Dominguinhos teve um, quer dizer, todo 19 anos, né? É. Não foi 19 dias. Tem alguma coisa que você lembra aí, Zé, pra mandar do Dominguinhos? Tem. Coisa que ele fez muito sucesso na época. Um shot. É. Eu sou o xodó. É, xodó. Xodó. Tem mais outra, Zé, que tu canta? Tem o shot também, aquele lado. Na janela, como é que é, Corisco? Esperando na janela. Esperando na janela, tá agindo. Por mim pode morrer na não, janela. Não, não, não é essa não, é a outra. Mas vá seguindo. Pode começar. Vamos fazer o xodó então. É. Dominguinho. Se você quiser também mandar essa, depois tá a gente lembra do título, se for o caso. Não tem problema. É ao vivo. Fazer assim quando tu lembra a outra, né? Exatamente. Fazer o xodó. Quem sabe faz ao vivo, né, Curico? Quem sabe faz ao vivo, né? É exatamente, quem sabe faz ao vivo. Falta eu sinto de um bem, que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. Eu só quero um amor que acabe o meu sofrer. Ao vivo, direto do estúdio, Revelação para São Carlos. Nós estamos lá em São Carlos, viu, Curitiba? Na rádio UFSCar de São Carlos, da Universidade de São Carlos. Oh, que beleza! Estamos lá em Taperuá, na Taperuá FM. Estamos para todo mundo, para todo o planeta, através do web rádio Mano Velho e Mano Novo. Poxa, o cheiro do Trio Marrom já tá mandando. Rapaz, graça. A gente tá dando um oi aqui, oi, tá oi. Chegando no mundo todo, e, rapaz. Que maravilha. Isso é bom, né? Demais. Rapaz, eu tô pedindo pra vocês, agora eu vou fazer o contrário. O que é que você manda, o que é que você vai tirar dessa sanfona aí? Fica à vontade pra você mandar o que você quiser aqui, viu? Mais forró. E você vai mandar o que agora? Mandar o forró dos três do Nordeste. Vamos embora, muito bom. Opa, Campina Grande, vamos lá pra Campina Grande agora. É claro. Parafuso! Opa! Esse menino mete o dedo nesse fole, esse forró tá mole, eu quero empolgação. Pra cada forró, eu sou parada dura, tem um jogo de cintura, tem um monte de animação. Pra tocar forró, eu sou parada dura, tem um jogo de cintura, tem muita animação.
fogo mesmo, porque pegando fogo no forró com espalha-brasa, vai ter. Daqui a pouco chama demais. O bombeiro aí, que é. Claro. Espalha-brasa é espalha-brasa, né, Zé? É isso aí. Agora, Zé, eu falei que eu não ia pedir, mas você mandou aí os três nordestes com o Zinho. Zinho. Na época do Zinho. E na época do Cacau, sai alguma coisa? Sai. Zé Cacau aí, na época do... Os três nordestes começou com o Zé Cacau, depois foi o Zinho, depois veio o Marrom... E depois veio o Aécio, depois veio o Assum Preto, e depois... Agora tá o Deda, né? Agora tá Deda. Vamos embora, Zé Cacau. Vamos. Os três nordestes, trio marrom cantando os três nordestes na época de Zé Cacau. Exatamente. Simbora. Espalha Brasa, muitas histórias e personagens do forró. Aquela menina que ia todo dia se balançar no parque de diversão, na festinha do meu lugar. No parque de diversão, na festinha do meu lugar. Já não é mais aquela de outrora, ela agora tá muito mudada. Quando ela vai numa festinha, a sua blusinha tá bem engomada. Quando ela vai numa festinha, a sua blusinha tá bem engomada. Depois que ela deu pra lavar a blusinha, ninguém mexe mais com a menininha. Depois que ela deu pra lavar a blusinha, ninguém mexe mais com a menininha. Mas depois que ela deu pra lavar a blusinha, ninguém mexe mais com a menininha. Depois que ela deu pra lavar a blusinha, ninguém mexe mais com a A menina que ia todo dia se balançar no parque de diversão, na festinha do meu lugar. No parque de diversão, na festinha do meu lugar. Já não é mais aquela de outrora, ela agora tá muito mudada. Quando ela vai numa festinha, a sua blusinha tá bem engomada. Quando ela vai numa festinha, a sua blusinha tá bem engomada. Depois que ela deu pra lavar a blusinha, ninguém mexe mais com a menininha. Depois que ela deu pra lavar a blusinha, ninguém mexe mais com a menininha. Mas depois que ela deu pra lavar a blusinha, ninguém mexe mais com a menininha. Depois que ela deu pra lavar a blusinha, ninguém mexe mais com a Espalha Brasa hoje está quente com Trio Marrom. E você pode participar do Espalha Brasa através do nosso WhatsApp 987-80-2040 ou através do nosso Facebook Espalha Brasa do Forró ou através também do nosso site Espalha Brasa do Forró. Fala, Curisco, agora é com você, Curisco. E é? É, rapaz. Ah, maravilha. Então, Zé, essas coisas que a gente tá tocando são as purezas da música nordestina, do forró, pé de serra em si. Porque a gente não vai desvalorizar os colegas que vêm tocando a música nordestina. Mas a gente gosta de dizer que, pelo amor de Deus, tenha mais cuidado para tocar o forró puro. Porque a gente vê um bocado de gente tocando forró por aí e dizendo que é forró, mas não é não. Não é não, né, Curisco? Não é não, de jeito nenhum. Tá vendendo gato pro lebre? Vendendo gato pro lebre. Que parece que eles não acharam o nome pra dar na música dele ainda, fica dizendo que é forró. É por isso mesmo, Curisco, que além do trabalho do Trio Marrom, eu tenho essa preocupação de... Além de tudo, eu coleciono vinil há muito tempo e cada dia eu estudo a música nordestina pra saber falar e saber quem são as referências dentro do forró, né? Não, você é assim, é verdade. Então, o Trio Marrom acho que tem essa partida, né, nessa participação, tem sua contribuição. É, né? tem essa diversidade aí. É, de levar essa música para todos os espaços aí onde vocês tocam, onde vocês fazem os shows, né, Curisco? É, a gente agradece muito porque eles estão andando bastante. Eu acho que ele está andando mais do que a gente, porque o mais novo, porque
eles estão tão novos também, tem direito de andar mais do que nós, né? E é uma novidade, né? É você mesmo falando, novo é novidade, né? Então, é verdade. Mas na hora da peneira, vai peneirando, só fica os bons, né? É, a gente não é o Deus, mas a gente procura manter a regra. Com certeza. Tem que manter a regra. Porque a cultura, assim você. Né? É a cultura, porque senão começa a dizer. Você, olha, tem um trio. A gente não pode citar nome, que é falta de... Não, senão o cara vai processar o espalha-brasa, né? É, de respeito. Aí para de espalha-brasa. É, aí eu vou parar de espalha-brasa por isso. A gente tava no show, uns meninos novos, uhum. Gente boa. A gente tava no show dividindo o palco no mesmo dia, e a gente gosta de tocar uniformizado, uhum. Né? Se identificando mesmo, o trio marrom toca... É bem todo mundo igual, roupa igual, direitinho. Figurino. É o figurino, como manda mesmo. Então, eles não usam isso. Ele chegou na gente e falou que aquilo era roupa de velho. Aquilo era feio. Eu falei pra ele, eu agradeço o seu incentivo, mas eu não vou seguir o seu pensamento, não. É, não, eu acho que essa questão do figurino também tem a ver, né? Você vai pegar os trios da antiga, tem uns que até usavam lenço, né? Usavam lenço. Os trios nordestinos usavam lenço, o trio nordestino em algum momento. Eu acho que isso também, quando você repete o figurino, você vai lá na história e você traz esse figurino para o momento, você também está fazendo uma releitura desses... Da música, da do figurino. Cultura. Então o sentido é manter, né? Você manter e levar para... Eu sempre falo que o espalha-brasa tem o sentido de resgatar, preservar e divulgar. Então, exatamente. Isso aí está envolvido a música, o figurino. Sim, né? tem sim. Agora, se é uma pessoa dessa, será que ele pode... ele tem um prazer de dizer que divulga o que ele tem, que ele toca o forró e ele... Sabe de fala, algumas coisas. Fala um negócio desse, né? Aí então a gente vai rebater ele com música. Pode ser, claro. Por isso. Vamos, pega uma daquela que eu acho que... Eu tenho quase certeza que esse trio não toca. Pega uma daquela que ele não toca. Eu sei que ele não vai tocar essa. Parece até o do disco. É, né? Puxa uma daquela que esse trio falou isso, ele não toca. Porque é só vocês que fazem isso. Não toca não, é só nós que toca mesmo. Simbora, Trio Marrom ao vivo, aqui no estúdio. Simbora? Bora! Eu não sou besta de ficar aqui sozinho. Vou sair de mansinho, quem quiser que fique só. Meu camarada, não entra na sua praia. Quer é uma mão de saia pra dançar forró. Puxa o colo, sanfoneiro, puxa o colo. Todo mundo se sacode quando o sanfoneiro é bom. E é um tado requebrado da molesta. O forró vira uma festa, até parece meio. Sou besta de ficar aqui sozinho. Vou saindo de mansinho, quem quiser que fique só. Meu camarada, não entra na sua praia. Quer é um rabo de saia pra dançar forró. Puxa o fole, sanfoneiro, puxa o fole. Todo mundo se sacode quando o sanfoneiro é bom. E é um tado requebrado da molesta. O forró vira uma festa, até parece Réveillon. E é um tado requebrado da molesta. O forró vira uma festa, até parece Réveillon. E aê, isso aqui tá bom demais. E aê, só tá faltando você. E aê, tô nesse jogo, isso aqui vai pegar fogo até o dia amanhecer. Isso aqui tá bom demais, só tá faltando você. Eu também tô nesse jogo, isso aqui vai pegar fogo até o dia amanhecer. Epa, Trio Marrom, ao vivo no estúdio, e fala com o Risco. Réveillon. Forró Réveillon? É nova essa? Trio Marrom gravou.
E de quem é essa música? Quem escreveu? De Zezum, saudoso Zezum. Zezum tocou muito com o Dominguinhos também. Muitos anos, rapaz. E fez muita coisa boa, né? Muita. Onde está você? Olha. Como é que é Onde Está Você? Onde está você? Apareça aqui pra viver. Eu vou gostar demais. Olha o tostão da voz aí. Olha, eu consegui, rapaz. Eu consegui. Conseguiu tirar a voz dele. Tá pensando o quê? Essa besteirinha. Não, e é porque eu não falei de amor ainda. Ave Maria. Porque sai bolero também? Sai brega também? Sai tudo aqui, sai brega, sai cabaré, sai tudo. Então, canta uma brega aí, Curi. Relembra, só a capela, só a capela. Amigo, por favor, leva essa carta. Entrega aquele grata e diga que Curisquinho tá morrendo de amor. É isso aí! Curisco relembrando aí o grande Valdir Soriano. É, e toquei uma zabumba pra ele também, rapaz. O Valdir Soriano? Ele cheio de cana, eu piquei na zabumba, ele com a sanfona. Ele, aí o Valdir que tocava sanfona? Tocava. Ele tocou na minha sanfona. Ele se metia a besta a tocar sanfona, mas não saía quase nada. Que legal, hein? Não sabia dessa. Numa casa pro nome... Real Dança. Real Danças. É. E aí ele pegou a sanfona. Ele tocou aquela música, Eu sou da Bahia. De São Salvador. Ele tocava em dó e ele não acertava. Ele disse, põe meus dedos no dó aqui. Eu pus os dedos dele, ele tocou, terminou. Disse, agora terminou o show, eu dou o chapéu pra todo mundo aí, mas hoje o chapéu é do sanfoneiro. Você tá com esse chapéu lá ainda? Tô nada, rapaz. Eu bobo que só desci lá embaixo, os caras tomaram na hora. Ficou sem o chapéu do Valdir, que é? Os caras tomaram, ele dá um chapéuzinho com uma estrelinha de ouro assim na testa. É. Chapéuzinho preto. Era uma relíquia, hein? Era. Me tomaram na hora. Eu fui em vez de guardar, eu sem experiência. É. Fui de guardar na mochila. Não. E naquela época o show do homem era lotado, né? Era lotado. E vocês faziam forró lá? Como é que era? Uma casa que tinha... Tinha o showzão e tinha forró, né? Era assim, era, Zé. Esses clubes que a gente passava tocando, esses clubes levavam muito artista. Era um bocado desse Vanderlei Cardoso, daí José, era Barbosa. Era. Barbosa é apaixonado por cabaré, por negócio de bolero, tudo. Ele gosta. É, né? É muito bom, rapaz, esse negócio. É por isso que faz a gente tocar as coisas boas, a cultura, sabia? A gente vem trazendo as palavras de quando amor. Começa a falar em Roberto Miri. Muita coisa boa tem. Carlos Alexandre. Alexandre, Evaldo Braga. Evaldo Braga, vai falando. Luiz Carlos Magno. Odaí José. César Sampaio. Tudo César Sampaio, isso. Eu curto tudo isso. Tudo isso eu tenho em vinil na minha casa. E você sai alguma coisa assim, meia? Sai não, eu só gosto de curtir mesmo, escutar. Na sanfona não sai? Ainda tem a radiola. É, né? Ainda tem a radiola pra passar lá o vinil. Ninguém tem, ainda tem o toca-fita ainda, de tocar fita, cassete ainda. Opa, esquecemos falando em toca-fita do Batô Galeno, tem Batô, né? Galeno, é. Toca-fita eu tenho do meu esse carro. Disco tudo. Mas Genival Santos. Eu só curto eles, eu gosto de curtir. Uhum. Genival Santos, olha. Eu tenho. Eu também. Lhe peguei no Fraga. E não quero explicação. Mas vamos, já que não vai sair na sanfona o brega, vai sair o que agora, Zé? Forró de novo. Bora. É com vocês. Vamos tocar o que agora? Vai tocar o que agora, Zé? Mas vamos do Trio Nordestino agora. Simbora. Ah, rapaz, Trio Nordestino. O qual orgulhosamente Trio Marrom tem o prazer de. De referenciar e fazer a releitura, né? Mas não pode fazer nada. Que Mestre faz... Lindu. É, claro. Tá lá olhando pro nós. Vamos embora. É o Espalha Brasa. É claro. E o time, é o Drum. Qual é o nome do time? Drum Marrom. E o estúdio? Revelação. Revelação. Alexandre. Pode dar jeito nessa dor que me destrói, que vai bombardeando meu peito, é um negócio que rói, rói. Não existe doutor que acabe desse mal que envenena meu ser. Só você, meu amor, e quem sabe que toda minha doença é você. É você. Uma coisa pra que não esqueça, seu retrato na minha mesinha, me dá logo uma dor de cabeça. Faço tudo pra que o dia acabe, pra dormir e tentar esquecer. Só você, meu amor, e quem sabe que toda minha doença é você. É você. É você. É você. É você.
pode dar jeito nessa dor que me destrói. Que vai bombardeando meu peito, é um negócio que rói, rói. Não existe doutor que acabe desse mal que venena meu ser. Só você, meu amor, e quem sabe que toda minha doença é você. É você, é você. Amanhã logo tenho que ver uma coisa pra que não esqueça. Seu retrato na minha mesinha me dá logo uma dor de cabeça. Faço tudo pra que o dia acabe, pra dormir e tentar esquecer. Só você, meu amor, e quem sabe que toda minha doença é você. É você. Comigo aqui no Espalha Brasa hoje, quem fala aqui é o Zé Geraldo. Quero informar para vocês que o Espalha Brasa tem um patrocínio da Prefeitura de São Paulo, através da Secretaria de Cultura, do programa Vai, Valorização de Iniciativas Culturais. E hoje estou aqui bem acompanhado do Trio Marrom. Não é que tenha o prazer, Zé, de estar aqui no teu programa. Estamos espalhando brasa e vamos espalhar brasa muito mais lá na estação Santa Amaro de Trem, dia 27 de julho. É claro, e então você está convidado para ficar lá. Tá marcado, né? Tá tudo certinho. É só passar o bilhete na catraca e... E chegar lá na estação. E chegar na estação. Esse show custa R$3,80. R$3,80. É, e pronto. Mas a entrada. Parece que vai ter disco de Trio Marrom lá. E vai ser 6 horas da tarde ou 6 horas da noite, não sei como é que chama isso. É 6 horas da tarde. É, né? É. E vamos mostrar como é que vai ser? Bora agora. Simbora. Botar um shot. Bota um shot pra dar uma amenizada no... É dar uma segurada na galera. Que é bom demais. Então simbora. É. Dois pra lá e dois pra cá, né? É, sempre. Espalha Brasa. Muitas histórias e personagens do forró. Coisa me aconteça e essa coisa não se saia da cabeça. Até na vida quero ser o seu pinhão, pinhão bombeiro na palma da sua mão. Até na vida quero ser o seu pinhão, pinhão bombeiro na palma da sua mão. Ai, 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 eu me derreto no calor do seu amor. Ai, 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 eu me derreto no calor do seu amor. Me chama de teu dengo, assim, a vida inteira quero ser teu par, dançar forró no baile do seu coração, e todo dia a gente se amar. Eu quero ser o seu amor agora, nosso casamento uma sanfona e uma viola. Eu quero ser seu amor agora, nosso casamento uma sanfona e uma viola. Ai, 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 eu me derreto no calor do seu amor. Me aconteça e essa coisa não se saia da cabeça. Andar na vida quer ser o seu pinhão, pinhão bombeiro na palma da sua mão. A gente se...
Marrom, ao vivo aqui no estúdio Revelação, no programa Espalha Brasa. Tá gostando, Curisco? Poxa, já faz tempo que eu tô gostando, agora tá ficando melhor. Zé Luiz, essa daí é de quem? Do Estreito do Nordeste, é? Essa é a GP. A GP, é, rapaz, mas ele fez tipo um shot gravado com Sivuca. Foi gravado com Sivuca. Eu imaginava que essa música era dos Três do Nordeste, cara. Não é. A GP, ele é, como todos sabem, é um sambista, mas ele gostava muito de forró. Chegou até a gravar, ué. Chegou até a gravar, né? E é acompanhado logo do Mestre Sivuca. É, Mestre Sivuca. Assim fica fácil. É bom demais. Fica bom, bom demais. É. Bom demais, como diz o Matuto, né? É, claro. Ô, Zé, o que é que vai sair dessa sanfona aí agora, Zé? Vai sair mais um forró. Outra coisa que eu queria te pedir, agora você falou que é um shot, que o shot é chamado de dois pra lá e dois pra cá, digamos isso. Assim. Se a gente fosse falar em baião... Sai também. Sai um baião, vamos sair um baião pra mostrar pra galera. Isso. Sai um baiãozinho solado pra galera entender o que é um baião. Exatamente. Zé, queria que você tirasse da sanfona agora um chachado. Mostrar pro povo aí, o cara escutar o que é um chachado. Aqui. Que é, Curisco? O chachado arretado, como dizia o Gonzaga. E além do chachado, do shot, do baião, o que tem mais? Porque o forró é um gênero musical que dentro desse gênero musical tem vários ritmos, né? Só umas marchas também. Marcha, mostra como é que é a marcha, Zé. A boate coça a cor. Onde eu sonhei que estava em Moscou, dançando com a boate de russo. A boate coça a cor. Parecia até um frevo daquele cai e não cai. Parecia até um frevo daquele vai e não vai. Rapaz, tudo que é bom chega ao fim. Não é? Nosso programa tá chegando ao fim. Que beleza. Mas, rapaz, tava tão bom. Eu agradeço aí o Trio Marrom. Obrigado, Curisco. Obrigado, Barbosa. Obrigado, Zé Luiz. Obrigado você. Obrigado, Alexandre do Revelação. Alexandre fez um gesto ali. Eu acho que é 4 minutos que falta. É isso mesmo, Alexandre? Maravilha. Falta 4 minutos pra acabar nosso programa. Olha que beleza. Considerações finais do Curisco. Fala aí, Curisco. Obrigado, Zé. Eu quero falar só... de agradecimento. Muito obrigado mesmo. A gente está muito orgulhoso de estar participando do seu programa. E assim que for preciso, é só botar o dedo que a gente roda. Qual é o telefone? Tem que botar o dedo mesmo? Que nem é papo chamar, esse, Curisco? Botar o dedo no telefone. Ô, Curisco, qual que é o contato para contratos? E é? Qual que é o contato? É 11 9805-8926. Fala direto com o Curisco? Fala direto com o Curisco, que tem outro bem rapidinho. É, né? 11 também, 98701-4074. 98701-4074. Leva o Trio Marrom pra qualquer lugar do Brasil. Vai pra festa de aniversário, pra cemitério. E um precinho baratinho, igual o preço de feijão, né?
Ah, aí é caro. O preço é preço de banana fim de feira. Valeu, Barbosa. Obrigado. Não há de que, Zé. Muito obrigado você. Tá. Valeu, Zé Luiz. Vamos fechar o nosso espalha-brasa aí com o que vocês quiserem. Tá bom, eu beleza, agradeço por, mais uma vez aí a oportunidade de vocês e até a próxima. Isso. Valeu. Obrigado, obrigado. Zé. Obrigado mesmo. Obrigado, espalha-brasa. A gente vai tocar a saideira, a poeira voa do Trio Marrom. Como dizia o Jacques do pandeiro, forró. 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 É. Valeu, meus amigos. Muito obrigado. Repetir, né? Até o próximo espalha-brasa. Tá bom, beleza. É com poeira vocês, voa. Trio Marrom. No meu Nordeste a poeira voa, a poeira voa, a poeira voa. No meu Nordeste a poeira voa, a poeira voa, a poeira voa. Mas o forró no meu Nordeste a poeira voa, a poeira voa, a poeira voa. No meu Nordeste a poeira voa, a poeira voa, a poeira voa. O sanfoneiro esquenta na chineleira, cavaleira, peta negra no cangote tá. Tô vendo aí como tá boa a brincadeira, todo mundo tá ficando meladinho de poeira. Poeira. Tomelado de poeira, poeira. Tomelado de poeira, poeira. Tomelado de poeira é assim no meu Nordeste a brincadeira. Poeira. Tomelado de poeira, poeira. Tomelado de poeira, poeira. Tomelado de poeira é assim no meu Nordeste a brincadeira. Puxa o fole, deixe levantar a poeira. O forró bem temperado, arrepia na chineleira. Pra você ficar doidão, tome logo um goró. Você escutou Espalha Brasa, trazendo o forró para o rádio.